O motorista que, segundo a Polícia Militar Rodoviária, não possuía carteira de habilitação, ele causou um acidente na MGC 259, próximo ao assentamento Oziel, em Governador Valadares. Ali pertinho da BR-116, né? Dois carros bateram de frente. Uma das vítimas ficou presa nas ferragens. O Ivan Duarte está de volta para repercutir esse acidente para a gente aqui. Ivan, por favor. Então, Nico, segundo o registro policial, o próprio motorista inabilitado confessou para os policiais que perdeu o controle da direção quando passou pelo quilômetro 147 da MG 259 e acabou batendo frontalmente com outro veículo. Quando a polícia chegou no local, os médicos do SAMU já estavam fazendo os primeiros socorros às outras vítimas. O sargento Leonardo Manskin, da Polícia Militar Rodoviária, participou da ocorrência e ele vai dar mais detalhes para a gente agora no Balanço Geral. Vamos ouvi-lo. Uma colisão frontal entre um veículo Fiat Uno e um GM Celta. No local já tinha duas equipes do SAMU e uma equipe do bombeiro, onde estava fazendo descarceramento da vítima, condutor do Fiat Uno. Após socorrido as vítimas, verificado aí que o motorista do Celta, um jovem de apenas 18 anos, não era habilitado. Diante do fato, foi feito o teste do etilômetro e constatado 0,5. Não é um crime, é uma infração administrativa. Porém, juntando a infração administrativa, que foi 0,5, mais a falta de habilitação, e com a lesão corporal das vítimas e do acidente, este condutor foi preso e encaminhado à delegacia para as providências cabíveis. Os veículos ficaram interrompendo a pista, foi acionado o guincho aí do estado para a remoção dos veículos. Portanto, o sargento da Polícia Militar Rodoviária, Leonardo Manske, a quem agradeço pela participação conosco aqui no Balanço Geral. Nicomedes, lembrando, o motorista inabilitado foi preso. São essas as informações e fica o exemplo do que pode acontecer com quem se arrisca dessa maneira, dirigindo sem habilitação, né, Nicomedes? O acidente, na verdade, pode acontecer com todos nós, até habilitados, né? Mas habilitação é a condição primeira para você tomar direção de um veículo e circular. É porque subentende-se que, uma vez habilitado, você passou por uma série de orientações e treinamentos com vistas a evitar isso aí, ó, acidente. Né? O fato de não ter habilitação agrava muito mais toda a situação, né? Obrigado, viu, Ivan?